Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje nós vamos falar sobre a série da Globoplay que trata da história de Xuxa Meneghel. Interessante iniciar nosso conteúdo observando que Marlene Matos, empresária, produtora, é uma das grandes protagonistas da série. Tanto que o questionamento que se faz é se existiria todo o sucesso de Xuxa sem Marlene. E se depois do rompimento, a carreira da cantora, atriz, apresentadora, teria afundado pela ausência de sua produtora e empresária. Vamos ao vídeo e lembre-se de deixar o seu gostei. Dois momentos impactantes marcam a série documental sobre a vida de Xuxa, apresentada pelo Globoplay e produzida pelo competente jornalista Pedro Bial. A primeira delas é o reencontro com o ator Marcelo Ribeiro, que protagonizou junto com ela o filme Amor, Estranho Amor. Na época, Marcelo tinha apenas 12 anos e Xuxa 18. A cena mais divulgada do filme trata sobre a relação entre eles. Xuxa lamenta que apenas essa parte tenha sido destacado, quando o filme em si, segundo ela, é um excelente retrato da sociedade da época. O reencontro, 40 anos depois, serve, segundo a Xuxa, para encerrar esse capítulo de suas vidas. E ela reclama que Marcelo ficou estigmatizado por conta do filme e nunca conseguiu se desenvolver na carreira de ator. O momento mais esperado pelos fãs, no entanto, da autoproclamada Rainha dos Baixinhos, foi o reencontro com a antiga produtora Marlene Matos. As duas estavam rompidas há 19 anos. Ressalte-se que sempre foram muito ligadas e era mais do que uma relação profissional. Tanto que Marlene é madrinha de Sasha, a única filha de Xuxa. Xuxa e Marlene se cumprimentaram respeitosamente e civilizadamente. Mas essa foi apenas a parte inicial do reencontro. Logo em seguida, quando as duas começaram a reviver o passado, Marlene disparou que usava Xuxa como fantoche e que, por meio dela, também usava outras pessoas nessa mesma condição. Disse ainda que era cruel por necessidade profissional. Senta aqui. Tudo bem? Tudo bem. E aí? Tu sabe quanto tempo a gente tá sem se falar? 19 anos que a gente ficou junto, 19 ficou separado. Eu acertei muito mais do que errei. Sabe, o mundo não é isso que você quer que seja. A gente tem que agir, às vezes, de forma realística. Sabe, você diz, você é uma marionete na minha mão e eu usava você para fazer outras pessoas de marionete. E é assim. Agora, o problema é o seguinte, eu não sei ser condescendente com gente burra. Sabe, eu sou exigente? Sou. Chega a ser cruel? Sou. Mas, olha, eu sei fazer as coisas. Quando eu me proponho, eu sei fazer as coisas. Eu tenho medo de as pessoas olharem pra você e dizer, nossa, que monstro essa mulher. Os teus fãs já me veem assim. Durante muitos anos, Xuxa reclamou publicamente da relação tóxica com Marlene e que não tinha direito a uma vida privada, sendo forçada a trabalhar absurdamente. O caso foi parar na delegacia com acusações de Marlene Matos de que estava sendo injuriada, caluniada e difamada por Xuxa. No documentário, Marlene Matos admite que faria tudo de novo. A série traz uma ampla retrospectiva sobre a vida de Xuxa, a começar pelo seu relacionamento com Pelé. Foi quando sua beleza começou a ser notada. Logo em seguida, o produtor Maurício Sherman a levou para a televisão. Não demorou muito para ser notada pela Globo e contratada pelo Midas José Bonifácio, o Boni, que além de um excelente salário, lhe deu toda a estrutura para uma grande produção, para um grande programa. Nesse período, o empresário Roberto Marinho reclamou com o Boni de que o nome do programa não podia ser Show da Xuxa com X, porque seria agredir a língua portuguesa. Boni insistiu e justificou que show é uma palavra em inglês. A grafia foi mantida e o programa foi um sucesso total, como sabemos todos nós. Segundo o documentário, Xuxa vendeu impressionantes 26 milhões de discos ao longo de sua carreira. E logo se transformaria também numa personagem de grande êxito no cinema. Um dos seus filmes foi dirigido por ninguém menos que Tezuka Yamazaki. Ela também fez inúmeros filmes com os Trapalhões.
A série da Globoplay se divide em 6 capítulos e mostra ainda a relação intensa entre Xuxa e seus fãs em toda a América Latina e sua fracassada tentativa de conquistar o público americano. Ela também manteve contatos bem interessantes com Robert Kennedy Jr. e Michael Jackson. O famoso cantor teria tentado negociar com a produção da Xuxa uma relação na qual ela pudesse gerar filhos seus. Xuxa relata isso com grande satisfação no documentário. Na concepção da própria Marlene, sem ela, Xuxa jamais teria feito tamanho sucesso. Jamais seria a autoproclamada rainha dos baixinhos. Mas essa, é claro, é apenas a opinião da própria Marlene. Eu gostaria muito de saber o que é que você pensa do assunto. Se gostou do vídeo, deixe o seu gostei e verifique sua inscrição no canal. Obrigado e vamos adiante.